aqui, ó, com o armlock aqui encaixado, ele está aqui abraçado. A ideia dessa defesa, qual é? Eu consegui virar o meu polegar que está apontando para mim, eu consegui virar ele para fora aqui, ó. Essa é a ideia. Quando eu viro ele para fora dessa defesa do armlock, que é o último recurso, porque você se expõe muito, vou tirar um pouco do ângulo do meu cotovelo. Quando eu estou com o cotovelo, com o meu polegar para cima, meu cotovelo normalmente está apontando para baixo. E aí tem mais a chave. Então, como que ele aplicaria o armlock? Ele está aqui, aí ele ia deitar e esticar meu braço. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou induzir isso. Então, eu vou empurrar ele para trás, virando meu polegar para baixo. Só que isso tudo junto com outro movimento, que é desse braço aqui, ó, para conseguir rotacionar o meu corpo para lá. Então, enquanto eu jogo meu polegar para trás, eu jogo minha perna para frente. Vamos um pouco mais para baixo aqui. Então, estou aqui, ó. Enquanto eu jogo meu polegar para lá, minhas pernas vão para lá. Enquanto minhas pernas vão para lá, essa mão vai por baixo. Vou virar a palma da mão para baixo, vai ficar mais fácil. E eu vou jogar por baixo do meu quadril aqui, ó, para eu conseguir rodar melhor. Então o movimento é esse: eu empurro ele para trás e viro. Ao mesmo tempo, jogo as pernas e faço. Então eu vou fazer esse movimento aqui, ó. Ó, e vou rodando. O meu polegar está para baixo. Então eu vou rodando, vou rodando, vou rodando até ficar de quatro apoio. Puxo o meu braço para mim. E agora eu posso até virar o polegar para o alto. E passei. Vamos de novo. Então aqui, empurro, viro o polegar, jogo minha mão por baixo do meu quadril, viro de quatro apoio, vou subindo, posso virar minha mão para ele, para segurar alguma gola dele, vou jogando aqui para baixo e passo. Essa é uma defesa.